Olá, muito boa noite. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma edição aqui do Cidadania, agora de segunda a sexta, ao vivo até você, sempre às 19 horas. Pois toda criança deve receber estímulos para se desenvolver como um ser humano. E a linguagem é, claro, essencial para compartilhar emoções, ideias, experiências. A inserção de alunos surdos ou com deficiência auditiva no ensino regular é fundamental para valorizar a diversidade. No entanto, as crianças surdas têm um pouco mais de dificuldades, pois a língua de sinais apresenta variações regionais e as escolas muitas vezes não compreendem isso. E aprender a escrita implica como se numa nova língua. E esse é o nosso assunto do programa de hoje, que é o Dia Nacional da Educação para os Surdos. Nós estamos recebendo a doutora em educação, professora da Faculdade de Educação da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, Liliane Ferrari Jordani. Também a nossa convidada, a mestre em educação, professora do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Rio Grande do Sul, IFRS, Carolina Comerlato Sperbi. E a nossa convidada também, a intérprete de Libras, muito conhecida de vocês aqui, que trabalha semanalmente no programa Viva Bem, a Maria Cristina Laguna. E ela vai nos auxiliar hoje, vai aqui nos ajudar no programa de hoje. Você que está nos assistindo, você, como sempre, pode participar. Participe através do Twitter, @CidadaniaTVE, ou então pelo telefone, uma linha direta de comunicação, que é o 3230-1530. Faça já sua pergunta, sua dúvida, que a gente pode passar para os convidados, ou então o que você pensa, dê a sua opinião sobre o tema do programa. Ligue para a gente, loguinho que a gente está recebendo aqui. Boa noite, sejam todas bem-vindas aqui ao Cidadania. E eu começo, eu acho que tem que ser com a Liliana, ou com a Carolina, não sei, mas queria que vocês falassem sobre a formação da língua brasileira de sinais, né? Por que uma criança surda, por exemplo, quando entra numa escola formal, ela tem essa formação bilíngue? Como é que é a formação da língua brasileira? Ok, eu acho que no primeiro momento seria bom a gente contextualizar um pouco esse espaço, essa questão da Claro. educação de surdos, para a gente poder avançar e pensar nas questões da língua de sinais. Nós temos um contexto hoje bastante intenso, desde a segunda metade da década de 90, de uma política extremamente importante chamada educação inclusiva, não é? Então, vem se desenvolvendo políticas governamentais nesse movimento para diferentes áreas da chamada educação especial, onde a educação de surdos também está inserida. Junto com esse movimento, há um crescente outro movimento, oriundo do movimento social e também da academia, que nós chamamos de educação bilíngue, que é preservar espaços onde crianças, adolescentes e adultos surdos recebam a língua de sinais como língua de instrução, como primeira língua, e a língua portuguesa como a segunda língua. Então, não são dicotômicos, mas são dois movimentos que nós podemos contextualizar, que um fala da inclusão na escola, chamada escola comum, com crianças ouvintes, e outro espaço onde a escola é bilíngue, a língua de sinais como primeira língua. Então, acho que nesse contexto, a gente vem discutindo e criando intervenções pedagógicas, pensando sempre que o espaço onde se preserva a língua de sinais como língua de comunicação, ele é muito mais rico de acesso ao conhecimento. Para tanto, é necessário que essa escola tenha professores também bilíngues e que também possam usar essa língua desde a mais tenra idade ou desde a educação infantil, onde inicia o processo de escolarização, né? Usando essa comunicação com essa criança, para aí sim, acho que avançando na tua pergunta, pensar na construção de uma outra língua, a língua do território nacional, de uma modalidade escrita. E ela vive jornal? Como se dá essa integração, Carolina? Depende muito dos espaços aonde essas escolas bilíngues se encontram, né? Por exemplo, aqui no município de Porto Alegre nós temos uma escola bilíngue, onde começou pelo movimento dos surdos, pela criação dessa escola, porque sempre foi o objetivo da comunidade surda que a inclusão acontecesse, mas ela acontecesse nesta forma, com uma educação bilíngue, onde Libras como primeira língua
e português como segunda língua. O decreto 5626 tem trazido isso e a gente reflete sobre isso. Como isso acontece na inclusão, especialmente na alfabetização? Porque a proposta das políticas públicas traz essa questão do incentivo de língua 1, Libras, língua 2, língua portuguesa escrita, mas resolve com a presença do intérprete dentro da sala de aula e não resolve. Isso não resolve, porque no processo de alfabetização, essa criança precisa primeiro aprender a sua língua, que muitas vezes ela chega na escola sem essa língua. Então, depois, a partir ali do sexto ano, quinto, sexto ano, é que essa criança vai poder ter acesso a esse intérprete, poder pensar a inclusão. E aí, o atendimento educacional especializado, que é uma das propostas do MEC como um apoio, uma educação fora do turno da escola, como se fosse uma melhor forma de resolver, mas não é, porque quando chega lá não tem o ensino em segunda língua, a língua 1 também não é ensinada da forma... Como é que, quando a lei considera que Libras é a primeira língua, essa criança vai ter acesso a essa língua só no contraturno? Pois é isso que eu ia dizer. Quando que começa o ensino da língua de sinais hoje? Hoje, em média, as crianças, quando que elas começam? Naturalmente, como as crianças ouvintes. Assim como as crianças ouvintes aprendem a falar a partir da sua audição, ela está ali no contato com seus iguais, no contato com seus parentes, ela vai aprendendo normalmente, naturalmente, e a criança surda também. No entanto, algumas pessoas, a criança quando chega na escola inclusiva, ela chega sem essa língua. Pode complementar, Liliane? Isso é uma tua pergunta extremamente importante, também por essa questão da defesa do espaço. Sim, da escola assim, bilíngue. Os pais, as escolas Sim. infantis têm esse preparo? Muitas vezes, como é que começa isso? Nós temos um índice bastante significativo de crianças surdas que nascem em famílias ouvintes. Mais de 95% nascem, né, num outro contexto que não conhece a língua de sinais e que não teve esse acesso. E que na grande maioria das vezes tem ainda na perspectiva de que surdez é uma patologia, uma diminuição de capacidade. Então, até esse processo se dá, a família não conhece a língua, não entende a perspectiva da surdez como uma diferença cultural. Então, essa criança vai ficar um tempo na sua família sem o acesso à língua. Por isso, esse contato, essa descoberta com outra criança surda, com um usuário da língua de sinais, é fundamental para a constituição da sua identidade. E aí a tua pergunta é, quando que ela aprende? Seria ótimo que ela tivesse acesso desde muito pequena, que ela brincasse com língua de sinais, que ela inventasse, que ela fizesse faz de conta, tanto que crianças filhas de pais surdos ou crianças que têm acesso desde pequena à língua de sinais, têm um pique imenso. Então, esse espaço da escola é importantíssimo, porque é lá que ela vai encontrar a língua e que os pais também vão muitas vezes ser acolhidos e perceber que não há um problema com a questão da surdez como lhe pareceu, uhum, e que a língua de sinais é uma língua como qualquer outra. E até toda a sociedade, porque às vezes, muitas vezes, para toda a massa, é difícil de entender. Olha aqui, o Felipe, mas tem pessoas que entendem bem, tem um telespectador nosso, Felipe, disse que deve-se pensar na língua de sinais não só como um recurso de acessibilidade, mas como parte de uma cultura, a cultura surda, se vocês concordam. Perfeito. Sim, perfeito. É isso mesmo. Porque esta mudança de paradigma que se dá muito presente nos anos 90, né, no nosso contexto mais regional, fez uma transformação nesta perspectiva educacional, quer dizer, surdez não é diminuição da audição, não é incapacidade de ouvir. Surdez é uma perspectiva diferente de perceber o mundo, uma outra cultura, nem melhor, nem pior. Nós estamos falando de línguas com o mesmo status linguístico, a mesma potencialidade e capacidade. A lei que oficializou a língua no território brasileiro em 2002, ela apenas traz para o contexto educacional e das políticas uma regulamentação de algo, de uma língua, que a gente não tem nem a data do início da sua existência, de tão antiga que ela é. Porque a língua de sinais ela é muito antes de toda a legislação que a acompanha. Mas não falta mais assim, ó, veículos de comunicação como o nosso, uma TV pública, né? A gente tem a Maria Cristina aqui, que todo mundo, muitas pessoas já conhecem até pelo trabalho dela aqui na TV. Programas da TV Cultura, da TV Brasil, a gente vê, mas em canais abertos, são muito poucos ainda, programas em si. Como veem isso nos meios de comunicação?
Carolina. Você fala da questão da acessibilidade para os surdos. É, sim, há muito... ampliando, né, a comunicação nos meios de comunicação de massa. Os programas, são diversos os programas que a gente percebe, sempre tem um olhar ainda muito na perspectiva clínica, do uso do aparelho, do implante coclear, né? Se reforça muito isso e não há esse olhar sobre os movimentos surdos, porque os surdos que fazem, que estão nos movimentos, não entendem que há uma deficiência. Não, eles não se veem desta forma. Uhum. O que eles entendem é a importância de se ter o uso da língua, de se comunicar através dessa língua, porque a língua de sinais, ela tem uma linguística própria, que nem a Liliane falou, ela vem desde 1990 sendo estudada, está dentro das linhas de pesquisa, dos estudos culturais, que vem trazendo a questão da língua, vendo a língua de sinais como a língua indígena, como a língua afrodescendente, mas, como... Desculpe, mas assim, ó, quando eu falei veículo de comunicação, eu falei bem mesmo assim, ó, para que seja mais disseminado em todos essa língua de sinais, para que outras pessoas também possam entender e outras pessoas que estão não falando, não como tema de um programa... Uhum. Mas como tu fazes, por exemplo, num programa que é o Viva Bem, que tem assuntos variados, né? Para te ter uma ideia, assim, é um movimento importante com relação, por exemplo, ao cinema nacional. Né? Nós temos o acesso ao cinema dos filmes estrangeiros com legenda. Sim. Mas os filmes nacionais, nós não temos. E aí, assim, as pessoas às vezes dizem, ok, mas tem o sistema de legendar no DVD, no equipamento... Com licença, mas o surdo quer ir à estreia do filme nacional com seus amigos e com o direito de poder fazer essa escolha. Então, há um tensionamento e um movimento nesse sentido para ampliar para além da escola, porque o surdo não vai só na escola. Ele está na sociedade e ele usa dos meios de comunicação bem como tu colocaste. Uhum. E também... só a legenda, não, mas poder ter, tem alguns surdos que são analfabetos, por exemplo, que não tem a língua escrita, apropriação da língua escrita, né? Então, a importância de poder ter opção, ou de legenda, ou de janela com intérprete, né? Porque os surdos também são diferentes entre eles. As pessoas colocam legenda como se fosse resolver o problema de todos os surdos. Não, temos surdos que têm língua de sinais, tem surdos que não têm língua de sinais, tem surdos que têm língua portuguesa e outros que não. Tá certo. Vou pedir licença um pouquinho, a gente vai continuar falando sobre esse assunto, mas hoje também é o dia do livro e eu sei que a Mariana Baioli, boa noite, Mariana. Muito boa noite, Helena. Tu vais juntar hoje os assuntos, as datas, né, que hoje é o dia do livro, tô vendo que tu vais juntar os assuntos. Com certeza, aproveitando o tema do programa, né. Isso. Boa noite às convidadas e boa noite você de casa. Hoje eu trago uma dica de um livro que é Palavra Tem Segredo. Aqui na minha mão, enquanto a Mariana fala eu vou mostrar. Exatamente, da autora Luciana Célia. Esse livro que busca promover a integração entre a cultura surda e também a cultura ouvinte, já desde a infância. Porque é na infância, desde os primeiros anos de idade, que as crianças têm uma maior facilidade, uma maior abertura, muitas vezes, ao convívio com outras pessoas, com outras culturas, né? Então, portanto, esse livro que traz o alfabeto na língua portuguesa, também o alfabeto manual na língua brasileira de sinais, e é um livro que brinca com a formação das palavras, com a formação da língua brasileira. Por exemplo, Helena, vamos mostrar algumas imagens tá aí da obra. Aqui. Esse é um livro que trata, assim, a formação das palavras. Traz questões de ritmo, questões de sonoridade das palavras, algumas rimas, enfim. Por exemplo, ali ele traz a questão da descoberta de uma palavra dentro da outra. Por exemplo, poderia mostrar, Helena? Almofada, Lena, almofada dentro da palavra almofada, ali nós abrimos... encontramos a palavra fada. Essa questão da descoberta de uma palavra dentro da outra, logo nos primeiros anos ali da alfabetização, a criança começa a brincar com essa construção, depois ali, furacão, a palavra cão dentro, né? Enfim, diversas palavras que é possível descobrir, fazer esse tipo de brincadeira de uma forma lúdica, né? Tem mais uma aqui, Mariana. E mais uma ali, galinha, e a gente abre também e encontra a palavra linha. Então, uma série de palavras, enfim,
a criança pode ir brincando. Eu conversei com a autora, né, que é a Luciana Célia, e ela me comentou que justamente a intenção é que esse livro fosse bem lúdico, trazendo essa questão das sílabas e a consciência também sobre a formação das palavras no nosso idioma, na língua portuguesa, né? Então, ela busca, assim, trazer essa questão bem lúdica, de forma a tocar as crianças e de forma que elas possam se desenvolver essa consciência sobre a estrutura da formação da língua brasileira. Enfim, eu acho que é uma dica bem interessante para crianças a partir de 4, 5 anos de idade. A autora comenta que, aliás, até os pais das crianças, muitos educadores, profissionais de diversas áreas estão se interessando também pela obra, né? E muitas vezes adultos que não tiveram oportunidade de ir lá na infância conhecer a língua de sinais estão agora se beneficiando com obras como essa de caráter didático que acaba trazendo novas informações e incentivando as pessoas também a conhecerem, interagirem um pouco mais e a ampliarem o seu conhecimento, né? Portanto, fica aí uma dica, Helena. Esse livro vai ser lançado agora no próximo sábado na Livraria Cultura, esse sábado às 16h. Livraria Cultura, que fica ali no Bourbon Country. E interessante que vai ter a sessão de autógrafos às 16h e também a hora do conto. E vai ter intérprete de Libras também, então o evento vai ser acessível a bastante gente, a todos os públicos. Acho bem interessante. Fica a dica, quem quiser prestigiar, né? Esse sábado às 16h. Sábado 27 de abril, é então, próximo sábado, 16 né? horas, às 16h, no Bourbon Country. Exatamente. Essa dica vai ficar na nossa página do facebook.com/cidadaniatve. Você pode curtir ali e ver essas e outras dicas que a gente traz sempre no programa. Tá certo. Como sempre, boas dicas, né, Mariana? Obrigada. Até mais, Helena. Até mais. E agora a gente faz um breve intervalo e já voltamos. O Dia Nacional de Educação para Surdos, as dificuldades e os avanços no aprendizado é o assunto do Cidadania de hoje. Nós estamos recebendo a doutora em Educação, professora da Faculdade de Educação da URGS, a Liliane Ferrari Giordani. E também a mestre em Educação, professora do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Rio Grande do Sul, a Carolina Comerlato Sperbi. E conosco também a intérprete em Libras, Maria Cristina Laguna. E você também é nosso convidado. Participe através do Twitter, @cidadaniatve, ou então pelo 3230-1530. Estamos aguardando o seu telefonema, a sua opinião, as suas questões aqui para as nossas convidadas. Já veio pergunta pelo Twitter, né? Questões pelo Twitter, não veio ainda pelo telefone, mas eu coloco a vocês o que está se fazendo. Vocês duas são de universidades. Como a academia tem ajudado? O que se tem feito de pesquisa nessa área? Até para essas mudanças de paradigma que se apresentam nessas últimas décadas. Perfeito. Nós tivemos, no curso de licenciatura, tivemos mudanças curriculares de 2006 para cá, que incluíram algumas disciplinas, né? Disciplinas que tratam das questões de inclusão e uma disciplina a partir de 2005, que é a disciplina de língua de sinais. A intenção da disciplina, a primeira intenção era que o professor desse conta, aprendendo a língua, de fazer essa escolarização. É claro que uma língua a gente não aprende numa disciplina de 2, 4 créditos, mas ela veio de uma forma importante resgatar essa discussão desse sujeito na escola, né? Quem é esse sujeito que está na escola? Porque a gente fala do contexto da educação bilíngue, numa escola bilíngue, pensando numa cidade, de uma região metropolitana ou de cidades grandes. Mas a gente não pode esquecer que temos surdos no interior, né? E que temos escolas com um número de crianças surdas que não dá conta de ter uma escola bilíngue no formato que a gente desejaria enquanto proposta educacional. Esses professores passam a entender que esse aluno não tem uma questão de aprendizagem porque não está ouvindo, mas ele talvez tenha uma questão de aprendizagem porque não está lhe acessando a língua sua primeira, que mas é a língua de sinais. Mas tem uma necessidade de comunicação e de troca de Perfeito. Informação. Perfeito. E com uma língua de significado. Isso. Né? Que por mais que haja um investimento em oralização, alguma protetização que se dá, que não há uma negativa disso, mas que é a língua de sinais que vai lhe dar esse acesso. Então, a universidade, ela tem trabalhado nas disciplinas de graduação, fazendo essa conversa, e nos cursos de pós-graduação, mestrado, doutorado, em pesquisas que trabalham desde a intervenção pedagógica, as questões de acessibilidade cultural e de outras linhas também de intervenção clínica ou de diálogo com a clínica, para que a gente se aproxime e não faça com que essa família sofra no sentido de fazer escolhas tão duras, né? Ou então eu faço uma escolha por oralizar ou faço uma escolha pela língua de sinais. Que ela possa ter esse acesso
o conhecimento do que é essas línguas e como é que o seu filho vai poder ter um melhor desenvolvimento. E bacana que tu estás falando que quando isso é discussão dentro da universidade, e agora eu até gostaria de perguntar para a Carolina, né, sobre a formação, então, né, desses novos profissionais na área de educação com essa nova visão para poder realmente fazer essa, permitir assim, essa troca de conhecimentos ou passar conhecimentos. Usando essa nova língua. A gente, falando de disciplina de Libras, eu sou professora no Instituto Federal e, como professora da disciplina de Libras, dentro do currículo, tem vários cursos, né? Não só da licenciatura, como também cursos técnicos, cursos tecnológicos. Enfim, são vários cursos que se dispõem, a gente tem gestão ambiental, nós temos processos gerenciais, são vários cursos que tem a disciplina de Libras ofertada para que, trabalhando a questão cultural mesmo dos surdos, né? Quando eu falo assim, vocês em 35 horas de curso, vocês se tornariam fluentes? E eles consideram não. Não nos tornaremos fluentes, porque para você aprender inglês, você precisa estudar muito tempo, um ano, dois anos. Então, da mesma forma acontece com a Libras, é um processo, é gradual esse conhecimento. Então, no decreto 5626, quando fala da obrigatoriedade, tanto do curso de licenciatura de letras Libras, quanto também do bacharelado para intérpretes de Libras, há uma nova perspectiva, sim, há novos olhares com relação a esses cursos que estão aí se espalhando pelo país. Então, assim, uma data como hoje, o que fica de uma data como hoje, assim, o Dia Nacional, normalmente se fala, né, Dia da Mulher, um momento de reflexão, de mostrar números ou outras datas, enfim. E o que fica hoje, assim, desse dia sobre esse assunto que estamos falando? Acho que nós estamos vivendo num resgate dessa trilogia entre poder público, movimento social e academia, né, de poder congregar essas forças e trabalhar nesse sentido da garantia do direito. Direito primeiro da cidadania, né, que é o acesso à escola e ao conhecimento. As crianças, adolescentes e os adultos, porque a gente tem também projetos em educação de jovens e adultos, têm esse direito e deve ter esse direito garantido pelo acesso à sua língua, que é a plena possibilidade do conhecimento. Então, esse movimento, pela formação acadêmica, pela discussão através das pesquisas, é dessa garantia. Então, nesse dia que a gente pensa nas políticas educacionais, é um movimento de diálogo, né? Mas sempre, talvez este seja talvez um grande recado, sempre pensar o que o surdo tem para falar sobre a sua escola e sua educação, não é assim? Há uma frase muito importante que a gente tomou dela nos últimos anos que diz: nada sobre nós sem nós. Então, a gente sabe que historicamente as políticas foram feitas para os outros, e esse acolhimento da demanda social, e não só da demanda social, mas da pesquisa, porque a gente tem, nos últimos 20 anos, congregado muitos pesquisadores surdos que estão nas universidades, que também podem propor a sua escola, né, até pelas suas experiências de vida. Então, eu acho que isso talvez seja um momento da gente fazer congregar essa relação de trabalho. Sim. Que novas propostas estão surgindo, Carolina, assim, agora no encerramento do programa? Né? As novas propostas, você diz, novas propostas de formação? Isso, dessa discussão que está... As novas ideias que estão surgindo? A comunidade surda, ela tem trazido sempre a questão do respeito, né? Da questão de respeitar o ensino, pelo menos na educação infantil, no ensino fundamental, anos iniciais, que essa criança aprenda primeiro na sua língua, na língua de sinais, né? Esse é o primordial, e depois língua portuguesa na forma escrita. Alguma coisa que é importante? Maria Cristina, até, que está aqui, que está sempre... que seja garantida. Que essa possibilidade, nós falávamos antes de começar o programa, quanto seria importante a Maria Cristina ficar no vídeo o tempo inteiro, porque a gente gostaria muito que esse programa fosse acessível. Então, acho que esse é o movimento, e que é um movimento que está congregando mais pessoas e procurando, sim, marcar que a diferença, ela não é pejorativa, ela não é menos, que a diferença está na sociedade e que ela deve sim ser reconhecida e ser respeitada na sua cultura, na sua identidade. Então, acho que
É por aí que a gente vai caminhar para garantir a cidadania. Tá certo. Muito obrigada mesmo pela presença de vocês hoje aqui. Nós agradecemos, como sempre, a sua companhia nessa noite. Espero que tenha sido um programa muito instrutivo, né? E que foi agradável, foi muito bacana ter conversado com vocês. E desejamos uma boa noite. Você fica agora.